República o direito de governar o Maranhão, direito que me foi dado pela vontade soberana do povo. Quando eu vi Maranhão 66 pela primeira vez, eu levei um choque. Ali tinha um Sarney que eu não conseguia compreender. A imagem do Sarney era exatamente a imagem do homem temido. O que eu tinha visto em Maranhão 66 era exatamente uma imagem que eu não conseguia compreender, que era o Sarney amado. A coisa que mais realiza um político é governar o seu estado, porque a gente vê as coisas crescerem. Elas são feitas se... E a gente está olhando, está trabalhando, está vendo. Meu voto é minha lei, governador José Sarney. O que me levou a ser candidato e me motivou desde o princípio é aquilo que eu acho que tem. Primeiro, o político tem que ter espírito de liderança. Segundo, ele tem que ser fiel a um ideal que ele tem e ter a vontade firme dele poder modificar o mundo, dele poder mudar a sorte das pessoas, dele poder ajudar as pessoas. Nós éramos um grupo de intelectuais da Novelaria Guanabara e de jovens. Tínhamos o seguinte objetivo: nós não podemos deixar o Maranhão ficar permanentemente mergulhado no soneto, que todo mundo queria fazer soneto, fazer poesia, o Maranhão só da literatura. Um amigo nosso perguntou se ele queria entrar na política mesmo como candidato a deputado federal. Nós já estávamos casados. Eu estava grávida de Rosiana. E ele chegou e perguntou: Marli, eu entro na política, eu fui convidado hoje para isso. Sei que vou perder. Ele disse, mas era um estudo para mim, era uma, eu via como era e tudo. Eu digo, é, então entra. Aí desde aí eu não pude reclamar muito, porque quando eu digo isso, ele diz, mas tu disseste para eu entrar. Eu só entrei porque tu disseste para eu entrar. E assim fomos passando esses tempos todos. Foi um dia. Eu estava aqui na... Eu tinha um bar, estava sentado aí. Veio chegar aquele moço, acompanhado de Chico Leite, que era um amigo meu. E ele me apresentou, ele, dizendo, Dedeco, você quer Zé Sarney? Ele é candidato a deputado federal e nós viemos aqui para ver se você arruma os votinhos para ele. Daí começou a minha amizade com ele. Me despertou a grande vontade de ser governador do estado. Nos meus objetivos, realmente eu passei a ter esse objetivo de ser governador do estado. Não quis morrer sem gritar, não quis morrer estático, de olhos parados, de ficar causatário, marginal do progresso, olhando o Brasil e o Nordeste progredir, enquanto nossa terra, mergulhada na podridão, não podia marchar nem caminhar. Sarney promove, né, a renovação da estrutura oligárquica do Maranhão, né, derrotando, né, Vitorino Freire, né, que tinha, né, montado essa estrutura depois do final da Segunda Guerra Mundial, né, assentado no PSD, né, e no apoio do presidente da República, né, da época, o Eurico Gaspar Dutra. De maneira que ele consegue articular, né, uma eleição que, por cima, né, se relaciona com a recém-instalada ditadura militar brasileira. O golpe de 64, né, tinha
começado um processo também de renovação das bases políticas, que depois levou à criação da Arena, do qual Sarney participou também. Mas em 65, quando Sarney foi eleito, ainda tinha um velho sistema partidário, a UDN e o PSD. Então, no caso do Maranhão, ele significou exatamente a renovação pela UDN. Eu criei o que se chamava o Movimento Renovador da UDN. Ele tinha a seguinte expressão. Ele era o movimento que desejava que desenvolvimento, sim, mas com justiça social. Quer dizer, justiça social, que ele pela primeira vez entrava no vocabulário político do Brasil. Já do ponto de vista da política estadual, se conectou, né, com a trajetória das chamadas oposições coligadas, que desde a década de 50 promoviam, né, todo um enfrentamento, né, e questionamento da oligarquia de Vitorino Freire. De maneira que ele, né, acaba sendo, em 65, também herdeiro da chamada Ilha Rebelde, né, na tradição, né, de mobilização popular, que tinha, né, se consagrado na greve de 51 contra a fraude eleitoral, né, levando o questionamento aí do poder de Vitorino no Maranhão. Essa conjunção entre a relação federal com os governos militares, com a ditadura militar, e essa base política, né, assentado nas oposições, fez com que Sarney, né, tivesse, no início da carreira, enquanto governador, um apoio popular muito grande. Paixão, que hoje é alegria e é sorriso, e amanhã trabalho e perseverança para construir o Maranhão da liberdade, do progresso, da grandeza e da felicidade. Muito obrigado, meus amigos. Eu fui no jornal, na Praça João Lisboa, parece o Jornal do Povo, não me recordo muito bem. Lá ele combinou comigo para nós fundarmos a UDN aqui em Pinheiro. Nós fundamos a UDN aqui. E aí começou. Nessa primeira eleição ele já teve quase 1.000 votos, no eleitorado de 8.000 e pouco. Eu cheguei na bancada com 28 anos, quando eu fui eleito, porque na primeira vez eu fui suplente, passei algumas vezes no Congresso, substituindo o Lima Campos, o Millet também tirava licenças, e eu, na legislatura de 54 a 58. E em 58 eu já entrei para a bancada da UDN. Quando eu entrei, eu já era tido com uma expressão política jovem que tinha. Eu já tinha uma ligação muito grande com Odilo Costa Filho, que era secretário do Brigadeiro Eduardo Gomes, eu era presidente da UDN, da Juventude Brigadeirista. O líder era o Carlos Lacerda. Eu fui vice-líder do Carlos Lacerda. O Carlos Lacerda me deu a função de plenário, de ficar no plenário respondendo os discursos e tal. Então, naquele tempo, a Câmara tinha um brilho muito grande no Rio de Janeiro. Era o fim da Belle Époque. Então, as sessões ainda eram assistidas pela sociedade alta do Rio de Janeiro, que ocupava aqueles camarotes do lado, aquelas senhoras de chapéu e as tribunas também. Os jornais publicavam todos os debates, todo dia. E aquilo, eu comecei a ter essa projeção e comecei, então, a aparecer. E quando reuniu a bancada da UDN, eu achava que nós não podíamos ficar só no moralismo, que a UDN ficava, e com o que o Carlos Lacerda defendia. Então, e o Juscelino, naquele tempo, estava com uma popularidade extraordinária, porque ele era o desenvolvimentista, o homem que estava fazendo coisa. E eu, então, resolvi propor na bancada que nós fizéssemos a oposição com o Juscelino, mas de outra maneira, não somente um desenvolvimento, sim, que a palavra desenvolvimentismo entrou no vocabulário naquele tempo, né? E a palavra desenvolvimento foi o Juscelino, que foi um grande presidente, ele mudou a mentalidade brasileira, nós podemos dizer, naquele tempo. Assim que eu cheguei no Rio de Janeiro, e fiz logo o nome.
Esse nome, naturalmente, ele se projetou no Maranhão, embora em 58 eu já fosse uma expressão da oposição, que eu fui o deputado mais votado da oposição no Maranhão, em 1958. Sarney tinha e tem uma empatia extraordinária com as pessoas. Ele ouve realmente o que as pessoas dizem. Ele está à disposição das pessoas. E ele, desde o começo, desde que ele era jovem, quando começou na política, aos 24 anos, ele se dedicou a isso. No governo, ele alicerçou esse modus operandi, essa forma de agir na política. Ele criou laços com políticos e com pessoas que o fortaleceram. Essa característica é uma característica que o transforma num político único. Os políticos que conseguem ter essa empatia e esse laço forte com os demais políticos e com as pessoas de um modo geral, é um político de sucesso. Naquela época, era um estado totalmente desintegrado. Ele não tinha... Era a primeira coisa que se tinha. Era um corpo sem cabeça, porque a capital era São Luís, que ficava isolada, só se tinha essa estrada de ferro, era a única que saía de São Luís. Outra, por transporte, a ligação era por barco. Sarney queria fazer uma ruptura geracional e ele conseguiu fazer. Ele se cercou de técnicos e de pessoas, de um modo geral, seus assessores, seus secretários, que viriam a ser pessoas importantes no cenário nacional, pessoas que viriam a ser ministros de Estado. Sarney foi um grande governador do Maranhão. Sarney foi um homem que mudou essas estruturas do Estado. Se não fosse Sarney, o que seria de São Luís hoje? Seria aquela cidade confinada, seria uma cidade que hoje tumultuada, né? Porque todo mundo morava no centro histórico, era o centro da cidade onde todo mundo morava, ricos e pobres. Nós ainda tínhamos nessa época poucos bairros na cidade, então quase todo mundo, né, morava era no centro da cidade. Então hoje seria um congestionamento terrível, um tumulto muito grande dentro dessa cidade, se ele não tivesse essa visão de expandir essa cidade. E essa expansão foi tão forte que culmina exatamente com uma coisa mais importante, uma das mais importantes do governo dele, que foi a construção da ponte José Sarney, que é está. Foi essa ponte que fez com que a cidade se espraiasse, né, com que novos bairros surgissem, né, que a população pôde realmente ter melhores confortos, melhores condições de vida. Né? São Luís era totalmente sem nenhuma vocação de industrial. Não tinha serviços de água, não tinha serviço de esgoto, não tinha serviços médicos, não tinha serviço de transporte. Nós éramos, então, uma cidade totalmente isolada. Isso determinava que o Estado tivesse uma desintegração completa. A partir daí, nós tínhamos que modernizar o Estado. É o momento em que a ditadura militar está criando as condições, né, para o chamado milagre brasileiro. Né? Então, é um momento em que você tem investimentos, né, muito fortes, né, do ponto de vista da infraestrutura, né, no país inteiro, uma expansão, né, econômica capitalista aqui para a região amazônica, e o governo dele vai poder contar, né, com financiamentos internacionais, né, da Aliança para o Progresso, vai poder contar com financiamentos internos da Sudam, da Sudene, dos mecanismos de tudo mais, que propiciam, do ponto de vista da infraestrutura do Estado, um salto, né, importante. Tanto que quando ele sai
do governo em 70, né? Ou seja, a propaganda do chamado Maranhão Novo, que era a propaganda de governo dele, vai colocar essa ideia, né, de um milagre do Maranhão, que até o título lá do documentário de 70, em torno dessa questão, ou seja, de como você criou, né, num curto espaço de tempo, uma aceleração econômica com rodovias, com a construção, né, de Boa Esperança, que nesses dois casos, ou seja, rodovia e eletricidade, são rigorosamente fundamentais para qualquer tentativa de modernização econômica aqui da região. A primeira coisa que nós pensamos foi justamente a integração do Estado, fazer um programa para integrar o Estado. Daí é que houve a concepção nossa, e eu tive uma grande participação nisso, de nós procurarmos integrar a área do Tocantins, abrindo a Açailândia, Santa Luzia. Quando fizeram aqui o Itaqui, foi a maior crítica do mundo. Esse tempo eu estava na universidade, o pessoal botava assim uns... Itaqui o porto, porque longe assim. Todo mundo criticava. Ele fez aquela barragem do Bacanga. E aí, ó, deu universidade, deu porto, que hoje é um dos portos mais importantes do Brasil, o porto Itaqui. Nós preparamos o Maranhão para que ele pudesse ter uma grande infraestrutura. Em torno de um grande porto, sempre se constrói uma grande civilização. Aí eu concentrei todos os esforços dentro do porto e na integração do Estado, abrindo essas estradas que iam integrar para lá. E também a Baixada, que não tinha, só tinha de barco. Então eu criei distrito de construção rodoviária em Pinheiro, para fazer as primeiras estradas da Baixada, que não existia, só se vinha no tempo de inverno, só se andava no boi cavalo, porque nem cavalo ele podia. Ele fez as estradas, toda essa estrada, Pinheiro São Luís, Pinheiro Zé Doca, Pinheiro, todas essas aqui, fez essa estrada até a beira do mar para receber o ferryboat. Quando fizemos as estradas, fizemos a transição com o ferryboat. Abrimos a estrada para Santa Helena, abrimos a estrada que ia para o Incruso, lá para Belém, Brasília. Foram todas coisas que foram feitas naquele tempo. Então, em torno do porto, nós chegamos, inaugurei o porto. Eu fiz o porto dele. A partir dali, o Maranhão passou a ser hoje já o terceiro porto do Brasil. Mas antes, para se fazer o porto, eu tive que criar e defender a estrada de Carajás. E foi uma luta imensa, que teve que ter cabeça, porque na hora que os paraenses disseram que queriam fazer o escoamento pelo rio Tocantins por água, nós dissemos, vamos atrapalhar essa teoria. Nós nos propusemos, coisa inacreditável, um canal ligando o rio Tocantins ao rio Mearim e desembocando aqui no porto do Itaqui. E fazendo do rio Mearim o grande rio que seria a estrada com isso. E aí só teve uma solução, foi essa solução de trazer Carajás para o Maranhão. Quando a Vale do Rio Doce sentiu que nós íamos fazer isso, o que ela fez? Ela chegou e abarcou, não, vamos acabar com mineração, nós vamos fazer Carajás. E fez Carajás. Isso tudo, isso tudo, na base disso tudo, tem que ter,
a criatividade das pessoas. Se não tem, não vai para frente nem nada. Para fazer isso tudo que teve no Maranhão, era preciso que alguém pensasse antes. Deus, quando fazia o mundo, a primeira coisa que ele pensou foi planejar. Primeiro era o verbo, ele disse. Não tinha nada, né? Eu sei que o Maranhão vai ser um grande estado. Por quê? Porque o Maranhão fez uma grande infraestrutura que nós construímos. Nós planejamos que ela fosse construída. E quando presidente, eu completei isso. Eu estou olhando para o futuro. Eu sempre tive saudades do futuro. O Maranhão é o único estado do Brasil que eu acho que por estradas de ferro, ele é ligado com o Pará através de Carajás. A São Luís Teresina era considerada uma estrada que não era viável, era um ramal deficitário. E aí queriam tirar esse, eu não deixei, porque eu comecei a fazer um movimento junto ao Juarez Távora, ao contrário de politicamente pedir. Eu quis demonstrar que essa estrada ia ter uma grande vantagem no futuro, como está tendo hoje. O combustível que vai para o Nordeste vai através da estrada de ferro São Luís Teresina, e a outra é a estrada de rodagem, que vai ser duplicada. Por isso é que eu digo que eu tenho saudade do futuro. Quer dizer, é que eu vejo o Maranhão é com essa visão. O Sarney construiu criou a primeira televisão educativa do Brasil, um passo marcante na educação e na cultura do nosso estado. Pintar a escola, fazer escola, fazer aquilo. Eu acho que o que eu pensei em educação foi o contrário. Foi trazer a TV educativa para cá, foi trazer a televisão didática, a primeira do Brasil. Quer dizer, nós íamos ensinar através da televisão e não através de escolas tradicionais. Mas isso não evitou, porque quando eu assumi o governo, o Maranhão tinha 82% da sua população do setor rural e tinha 75% de analfabetos. Fizemos uma escola dessa, quase uma sala por dia, durante o tempo que eu fui governador. Outro problema era a falta de universidade. Aí eu criei as universidades, quer dizer, criei as escolas que foram feitas, que peguei também a Universidade Federal, consegui com o Castelo que fizesse a Universidade Federal. Ele veio aqui sancionar o projeto. Sarney instalou a Universidade Federal do Maranhão no campus do Bacanga. Então, as obras que Sarney fez nesse pequeno espaço de tempo, 4 anos, podem nem ser citadas, como, por exemplo, a Ponte do São Francisco ou a Barragem do Bacanga, mas são obras estruturantes para a nossa cidade. Sarney, com a visão de Haroldo Tavares, cortou a Ilha de São Luís toda com estradas. Não sei, não dá para enumerar as coisas que Sarney fez. Tudo bem. Sarney pegou um estado que não tinha nada e ele fez tudo que nós temos hoje. Foi começado, pelo menos, com os 4 anos de governo Sarney. Não tinha um ginásio oficial no interior do Maranhão. Tinha um ginásio de Caxias, que era particular, e um em Carolina. Eu criei, naquela época, 74 ginásios. Eu não quis fazer prédio. Eu quis fazer foi... A mim não interessava o prédio, me interessava era ensinar. Quando eu vi que a máquina administrativa não funcionava, eu criei um bypass que era feito pela Sudene. E ela executava as obras. Por exemplo, nós marcarmos. Tinha lá na Sudene, eu tinha um mapa do tamanho quase dessa parede, não tinha computador, não tinha nada. Nós botávamos as obras, a giz, com um andamento onde eu acompanhava as obras que estavam sendo feitas, e arrumava recursos, saía daqui. Eu, em vez de chegar, eu abri escritório do Maranhão, em São Paulo, atrás de investidores, criei o Banco de Desenvolvimento do Maranhão. Como nós não tínhamos nada de modernidade, fui eu que criei a CAEMA, que nós não tínhamos.
botei todo o sistema novo de água, que até hoje tem aqui, foi feito por mim. As caixas d'água que estão aí foram feitas por mim. Botei toda a nova encanação do centro da cidade. Coab para construir casas para cá. Não tem nada que aqui não tenha um pouco da nossa visão, do nosso trabalho. Meu pai teve um infarto e Maluf mandou o avião dele apanhar meu pai em São Luís e levar para São Paulo, o que acabou ajudando a salvar a vida de meu pai em 1984. Quando foi da eleição do colégio eleitoral, eu não podia ser desleal com meu pai para ser leal com Sarney. Eu votei contra Sarney no colégio eleitoral. Mas mesmo assim, em momento algum, Sarney me tratou como inimigo ou fez qualquer coisa que pudesse parecer, até parecer perseguição ou revide. Muito pelo contrário, ele sabia o que eu tinha feito. Ele tinha consciência de que, naquele momento, o Joaquim mais importante era o Joaquim filho de Najib Eichel, que não podia trair o pai. Porque imagina, na cabeça de um estadista como Sarney, se eu traísse meu pai, eu ia servir de quê para ele? Tenho certeza que o pensamento dele foi nesse sentido e por isso ele não me retalhou. Olha, eu acho que eu fiz o que eu podia fazer e que pensava naquele tempo e que tinha. E acho que construir essa ideia fundamental da estrutura do Maranhão, do grande Estado, que ele vai ser